Sabrina tá. Vai, Sabrina! Vai! A Sabrina vai pular aí, galera. Aí vai gostar aí. E aí, Sabrina? E aí? Será que vai dar bom, hein? Tu pulou de barriga, Sabine, vai se arrastando. Aí tu sabe como é ela, né? A gente vai pela lagoa, pô. Passando pela lagoa aqui, ó. É, pela lagoa. Lá vai, Sabrina. Tu não vai muito pra ponta não, Sabrina, senão tu escorrega, tu lembra disso, né? Que tu escorregasse com força. Ei! Agora ela se torna. Tá bom aí. Tá bom aí pra tu não escorregar e cair. Tá bom aí, não tá? Eita, meu Deus. Tá na ponta. E aí, Sabrina? Vem nadando pra cá? Chega! Eita, foi bem alto, viu? Ei, tu fosse bem alto, bicho. Eu pulei alto, viu? Bem alto? Hã? Vai ver aqui no vídeo, tu pulou bem alto, tá gravando aqui. Cadê? E aí, tá corajoso, hein? E aí? Cadê? E essa vida aí? Hã? E essa vida aí de novo? Boa. Tá, deixa eu ver. E aí, gostou? Gostei. Radical? Uhum. E essa lagoa aqui? Essa lagoa aqui, hein? Lagoa do... Alcaçuz. E aí, gostasse? Gostei. Agora vai tu. Eu? Eu vou comer, já a gente volta. Lá vai Sabrina, galera. Sabrina vai de novo. Olha ela ali, ó. Ela tá ali na frente. Na frente. O cara vai pular aí. Ela caiu. Tu vai muito pra ponta, Sabrina? Ainda não tá, não. Ela pulou, ela foi muito pra ponta. Se for muito pra ponta, não vai, né? Muito pra ponta não dá pra ir, não. Eu calculei errado, velho. Eita, olha lá. Ela vai estar lá subindo agora as coisas. Olha só como é que é aqui, ó. Muito top, hein, galera. Olha lá, pulou lá, ó. Pulou. Ela vai indo lá, pessoal. Vai lá pra ponta novamente. Eita. Bora ver ela pular. Rapaz, vai pular ali com ela. Ela pulando. Bora ver. Vamos ver ela pular. Tá certinho, vai em pé. Show de bola. Chega, Sabrina! Certinho. Lá vai ela de novo. Eita, bicha, não para não, viu? Eita, Sabrina vai a doida. Vamos pegar ela voando. Lá vai.
É porque o cara fica esperando o negócio sem ver, pô. O cara só fica esperando, né? Eita, pô. Eita, é agora que ela vai pular. Olha a altura. Caiu em pé. Rapaz, eles não perderam a fila do equilíbrio não, bicho. Show de bola. Eles não vão deixar de pegar não a fila do equilíbrio não. É. Show, bicho, foi show demais. Olha isso, amigo. Eita, Sabrina, agora vamos. Sabrina agora pulou no negócio, né? Agora a gente vai andar de pedalinho com ela. Ela já pulou nesse negócio aí, galera. Isso aqui é muito alto. Não sei, pulou muito alto. Aí agora a gente vai andar de pedalinho. É, Sabrina, aí se eu tiver com força e fogo. Vai... Deixa eu tirar uma foto tua aí. Vai entrar no pedalinho aí. Vou tirar uma foto tua. Escolheu esse pedalinho aí colorido, ó. Olha pra cá. Show. Eita, pilota do pedalinho. Por que tá preso na areia aqui a parte da a barbatana? A gente vai nesse, é? Calma, eu acho que o rapaz ele vem tirar, Sabrina. Acho que não pode ser assim, não. Acho que o rapaz vem tirar, sabe? Falei com ele e disse que ia tirar, sabe? Espera, espera. Pergunta ele lá, vai lá, o menino, aquele menino que tá lá dentro. Pergunta se a gente pode botar e ir. Porque ele disse que ia tirar. Deixa aqui, calma, vai lá perguntar. Se pode. Olha aí, galera. Que é o carro, viu? Que é o pato. Pato. Massa. Esse é o patão. É o patão, é? Não, é um cisne, né? É um cisne. Olha o olho do bicho. Olha o olho do bicho, galera. Ele disse que era a gente. Pode tirar, então? Então entra. Vai. Entra que eu vou empurrar. Vai dar lá pra trás, vai. Que era a gente mesmo, Sabrina. Tava mentira, Sabrina. Verdade. Verdade? Eu vou entrar aí contigo, viu? Espera aí. Rola a direção pra direita, Sabrina. Pra direita, Sabrina. Pra lá, ó. E pedala. Tá enrolando essa bexiga pra lá e porque não tá pedalando. Não, bora pegar aquele dali mesmo. Ok. Deixa eu ir aí, vá pro outro lado. Não, eu queria. Aí depois a gente troca, vá. Não. Pra eu poder ver. Vai. Vai. Mexe aí no volante, pra um lado ou pro outro. Mexe pro lado de lá, vai pro lado direito, pra direita. Aí é o máximo, é? É. Aí é o máximo? É. Pera aí, vê. Vai, Daniel. Espera aí, para eu poder olhar aqui. Ai. Tá mexendo. Tá. Vai, fala o seguinte, vai pro lado de lá. Não. Aí a gente troca lá dentro. Eu não quero. Mas é porque eu tô tentando ajeitar ele. Espera aí, viu? Que eu tô filmando aqui, galera. Ai. Aqui tem uma corda. É? Bora pra frente agora. Vamos pra trás, vamos pra trás, vamos pra trás. É porque o vento tá empurrando. É, pessoal, conseguimos pegar outro. Tem um ali que não deu certo, o outro não foi, Sabrina? O outro não deu certo, o outro tava com algum problema aqui e a gente não conseguia virar a direção. Esse tá aqui, ela tá aqui. Não, vai, troca, quero dirigir. Quer dirigir, é? Ah, ela vai, ela dirigindo aí, ó. E a gente tá aqui com ela. Olha pra casa.
Show de bola. Sabrina trabalhadora. Só na vida boa. Olha só, galera, como é bonito aqui. Tem do outro lado também, esse. Chegou ali, foi Larissa. Hã? Larissa chegou aí, Larissa. Tua amiga Larissa? Filha de Larigol? Vou lá. Vai lá. Tava um solzinho na cara. Eita, bicho. Agora botou força, viu? E aí, Sabrina?